massa do YouTube! E aí, pessoal, tudo bem com vocês, gente? Lembra do Givaldo Alves, pessoal? Hoje vamos falar mais um pouquinho do caso do mendigo, pessoal. O mendigo do amor. Vocês lembram dele? Então, tô passando aqui rapidinho, fazendo esse vídeo aqui, para falar sobre o personal trainer, né? Que é o esposo daquela mulher lá, a esposa dele. Saiu com o mendigo lá, fez toda aquela bagunça toda lá. E, gente, só atualizar vocês, que pra quem não sabe ainda, o personal trainer lá, ele voltou com a mulher aí, entendeu aí o que aconteceu, né, com a vida dela. E estão lá, voltaram tudo bonitinho, viu, pessoal? Segundo as matérias aí que tá rolando, ele falou que entendeu aí o lado da esposa. E lógico, se declarou aí. Já na postagem do Instagram, o personal trainer declara seu amor pela Sandrinha e escreveu: a aliança do casal é o maior vínculo de união deixado por Deus, pois transpõe os obstáculos que surgem na caminhada. Foram dias de sofrimento e luta, mas hoje temos a alegria de estarmos juntos com nossos filhos, família, amigos e todos aqueles que investiram no seu precioso tempo em oração por nós. Somos gratos primeiramente a Deus, aos nossos familiares, amigos e todos que colaboraram para o restabelecimento da saúde da Sandra e apoio familiar. Te amo, meu amor. Assim escreveu Eduardo Alves, o personal trainer. Vou fazer esse vídeo aqui para vocês rapidinho, pessoal, para vocês cara por dentro aí. Vou colocar até algumas imagens aí para você entender aí do que se trata do mendigo e você conhecer melhor aí o que eu estou falando, né? Então você fica um pouquinho com as imagens aí que a gente vai voltar daqui a pouquinho. Vamos voltar a falar sobre o caso envolvendo o ex-morador em situação de rua e o personal trainer em Planaltina. Falei bonito, né? Trainer. A Sandra, ela recebeu alta do hospital. Nós acompanhamos e a Larissa Batista preparou uma reportagem para você. De acordo com informações confirmadas e apuradas pela nossa produção, a Sandra, mulher envolvida em todo esse caso com um morador de rua, já saiu da clínica psiquiátrica onde ela se encontrava. Ela realizava tratamentos por conta de toda essa situação desde o dia 14 de março. Então a informação é que ela já saiu dessa clínica, está em casa, passa bem, mas ainda está em observação, recebendo uma série de medicamentos. Nós trouxemos a informação do laudo médico dessa mulher, da Sandra, informando que ela não estava em condições mentais favoráveis, apropriadas, e que isso, inclusive, colocou ela em uma certa situação de risco, uma situação inadequada. Por isso, ela estava cumprindo esse tratamento e continua. A advogada informou ainda que a Sandra passa pela utilização desses medicamentos, ainda passa por alguns efeitos colaterais por conta desses medicamentos que são fortes e tentam colocar ela de volta nessa situação, perdão, de saúde completamente favorável. Mas a gente também tem a informação confirmada sobre o estado desse casal e também do personal trainer, que é o marido da Sandra. Ele não está tendo aí uma boa recuperação após essas informações, após todo esse caso que ganhou repercussão no Brasil inteiro. Inclusive, ele está sendo um pouco prejudicado no seu trabalho, como ele trabalha como personal trainer e ficou aí muito marcada essa história, ele não vem conseguindo fechar contratos, conseguir trabalhos, e isso está dificultando um pouco a situação da família. Eles desejam agora, de acordo com a família e também com essa advogada, conseguir um novo local para morarem, porque ali naquele ambiente que houve toda essa cena, toda essa violência, muitas pessoas estão falando, procurando, e isso, claro, atrapalha com que esse casal continue a vida, sigam com sua vida. Então, neste momento, eles tentam realmente reconstruir. E uma última novidade, a gente teve a informação apurada pelo R7 de que a conta do Instagram do morador de rua, né, envolvido nessa polêmica, acabou sendo bloqueado. Inclusive, ele está dizendo, informando que vai entrar na justiça com um pedido de indenização de cerca de R$300 mil para conseguir a sua conta de volta. Isso porque ele estava com uma quantidade de seguidores muito grande, ali cerca de 400 mil. E isso estava auxiliando com que ele conseguisse
conseguisse uma quantidade de dinheiro com publicidade, cerca ali de 30 mil por semana. Então, por isso, ele está aguardando um posicionamento do Instagram. Nós também não tivemos a confirmação do porquê essa conta foi bloqueada, mas qualquer novidade a gente vai trazer aqui na tela da Record TV. E aí, pessoal, entenderam aí sobre a situação aí do Givaldo Alves, do Mindingo aí, do personal trainer da Sandra e sua esposa aí? Beleza, galerinha? Então, quero que vocês entendam aí, fiquem todos com Deus aí. Muito obrigado a você que está entrando no canal. Você que está entrando agora no canal e está vendo esse vídeo agora, se inscreva no canal, dá um apoio para nós aí, faça esse canal crescer cada vez mais, entendeu? Eu agradeço a cada um de vocês, vocês e canais aí, ó, tá dando um apoio para nós. Muito obrigado a cada um de vocês, viu? Obrigado, Marcos Cavalho do Sertão, por sempre estar dando um apoio para nós. Gilson Lopes aí, entendeu? O Juninho aí, Guilherme da Resenha, aquele abraço para vocês aí, viu? Meu amigo Matuto do Araçá, um abraço pro Matuto do Araçá, o Matuto do Agreste, a todos vocês, gente, que tem canal aí. Meu muito obrigado, viu? Você que está entrando agora no canal, não esqueça de se inscrever no canal, viu? Eu passei aqui rapidinho aqui somente para informar para vocês aí e atualizar vocês do acontecido aí do caso do Mindingo, né? Pedindo perdão aí para sua esposa, ele se declarou aí para sua esposa. Eu desejo muita felicidade também para ele, né? Para a família dele, porque queira que não queira, ele tem uma família igual nós, todos nós, né? Então eu desejo muita felicidade para vocês aí, pessoal aí, o personal. E sucesso sempre para vocês, entendeu? Vamos que vamos, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fique atento aí que qualquer novidade a gente vem por aqui para falar para vocês aqui e atualizar vocês aqui no canal São Paulo Mar, beleza? Falou, galera massa. Então fique com Deus aí. Se inscreva no canal, dê um like e compartilhe se assim desejar, tá bom? Beijo no coração de todos vocês, pessoal. Valeu. Tchau, tchau.